Olá! Foram presas em Teresópolis duas pessoas acusadas de envolvimento em uma fraude para a compra de veículos utilizando documentação falsa. Uma mulher que trabalha em uma agência de veículos e um despachante. Uma terceira pessoa que mora em Guapimirim também foi autuada em flagrante por estelionato após a identificação desse veículo que estava no Detran, no pátio do Detran lá na Prata, para ser emplacado. Essa operação foi realizada pela Polícia Civil em parceria com o Ministério Público. Nossa reportagem esteve na 110ª Delegacia de Polícia e conversou com o titular da Polícia Civil aqui no município sobre a operação. Nós fomos procurados por uma mulher informando que o nome dela foi usado indevidamente aí na fraude para a compra de um veículo. Pessoas compareceram uma concessionária e financiaram um veículo em nome dela. Eles fraudaram um documento com os dados dela, colocando a fotografia de outra pessoa e conseguindo realizar esse financiamento. Nós começamos a buscar informações e descobrimos que essa moto seria emplacada aqui em Teresópolis ontem. Então, juntamente com a gente do Ministério Público, nós comparecemos ao local e aguardamos uma pessoa se dirigir ao Detran no sentido de emplacar esse veículo. Identificamos a pessoa, identificamos a moto e efetuamos a prisão em flagrante. A investigação continuou e conseguimos buscar informações de que tinham outras pessoas envolvidas. Havia uma pessoa de uma agência de veículos aqui em Teresópolis e também uma outra pessoa no município de Guapimirim, que foi quem trouxe a moto para cá. Prendemos essa pessoa de uma agência de veículos em Teresópolis e também a pessoa de Guapimirim. Eles foram autuados em flagrante delito por crime de estelionato e a pena pode chegar a 5 anos de reclusão. Temos outros atos a serem realizados, porque há outras pessoas envolvidas. Dá para se perceber que eram pessoas que fazem parte de uma quadrilha especializada em fraude na compra de veículos e que outras vítimas com certeza existem e que estão recebendo aí cobranças de veículos financiados que não realizaram essa compra. Então a investigação prossegue no sentido de identificar e prender outras pessoas. Nesse caso específico, a moto não chegou a ser emplacada, porém seria feito esse procedimento no Detran. Como fica a investigação em relação ao possível envolvimento de funcionários do órgão? Tem alguma coisa nesse sentido? Não existe a informação que existe o envolvimento de pessoas do Detran, né, porque o veículo não chegou a ser emplacado. Se surgir informações de que isso é um fato comum, no sentido de pessoas que compram veículos através de fraude e empacam aqui, óbvio que se tiver informação a gente vai seguir com a investigação, mas no momento nós não temos nada que diga que tenha algum funcionário de Detran envolvido nesse fato. E esse trabalho foi feito em parceria com o Ministério Público, o GAECO? Nós fizemos uma ação conjunta com o Ministério Público, uma instituição parceira nossa, e mais uma vez nós realizamos essa prisão aí dessa quadrilha que está atuando aqui em Teresópolis. Isso é mais um exemplo da importância de fazer o registro de ocorrência, né? Essa pessoa lá em Niterói recebeu informação de um financiamento da moto no nome dela, financiamento que ela nunca fez. Procurou a polícia e procurou a delegacia certa, né? Visto que havia informação, a notificação, que tal moto seria emplacada aqui em Teresópolis. A polícia agiu rapidamente, parceria com o MP, 3 presos e, como você ouviu aí na fala do delegado Márcio Dubugrais, outras pessoas lá, principalmente na cidade lá, onde foi feito financiamento, em breve devem ser levadas aí para o xadrez. A Polícia Civil também registrou e está investigando um caso onde uma pessoa morreu no fim de semana após uma briga na rua, uma confusão que acabou terminando em morte. A vítima é esse rapaz, Marlon Medeiros da Silva, de 33 anos, morador da Quinta Lebrão. Segundo registro na 110ª DP, ele morreu em consequência de traumatismo craniano que sofreu na madrugada de domingo após se envolver em uma briga nas proximidades de um condomínio popular na Rua Bahia, no bairro de Santa Cecília, trecho também conhecido como Barroso. Segundo o que está sendo apurado, ele teria ficado em um bar com uma pessoa que seria sua companheira da tarde de sábado até a madrugada de domingo. Na saída, os dois teriam tido uma discussão e ele, alterado, teria partido para cima dessa pessoa. E um grupo que estava na rua, 2 homens e 2 mulheres,
fizeram a intervenção. Acabou gerando uma confusão, brigas, chutes e pontapés. Segundo registro policial, essa confusão foi ganhando cada vez mais proporções e violência, até que o Marlon foi nocauteado, caiu e bateu a cabeça. Ele chegou a ser levado para a UPA, mas não houve tempo para atendimento médico. Segundo também a polícia, os dois homens que estavam nessa confusão, nessa troca de socos, foram identificados, autuados, mas por lesão corporal com resultado morte, indiciados e liberados para responder o processo. Segundo o entendimento da autoridade policial de plantão, esse é um caso de legítima defesa e, portanto, foi aplicada a exclusão de ilicitude. A Polícia Civil Geral, a Polícia do Estado do Rio de Janeiro, né? A Polícia Civil do Estado do Rio de Janeiro, tem novo comando. O dia de hoje é o dia de agradecer ao delegado Amin pela sua dedicação, pelo processo, digo sem volta, da modernização da Polícia Civil, da digitalização de processos, das nossas delegacias digitais, e é dia também de dar boas-vindas ao novo secretário que tem sobre seus ombros a missão a partir de hoje de liderar essa instituição. Fizemos o maior investimento dos últimos 20 anos na polícia. Tiramos do papel a tão sonhada lei orgânica. Fizemos um concurso para a área de perícia. Estamos reabrindo IMLs, reformando delegacias, entregamos helicópteros, entregamos um prédio inteiro para a inteligência. Hoje a nossa polícia voltou a ter capacidade de investigar. Eu acho que chegou a hora da gente começar, sociedade, imprensa, política, a entender que atrás desse distintivo tem homens e mulheres sérios, que têm devotado a sua vida para proteger a vida do outro. E eu queria reiterar o meu compromisso aqui, Vitor, Felipe, Menezes, que enquanto eu estiver à frente, a polícia será valorizada, respeitada e incentivada. A Prefeitura e o ITERJ estão realizando uma nova fase de cadastramento de moradores de três bairros para o programa de regularização fundiária. Recentemente, o governador Cláudio Castro esteve aqui na cidade e entregou 591 títulos aí de posse. E agora essa nova etapa atendendo os bairros de Santa Cecília, Fonte Santa e Portelinha. Você que mora nesses bairros deve apresentar a documentação exigida para fazer essa regularização, né, da entrada na regularização fundiária, como, por exemplo, documento com foto, RG ou CNH, certidão de casamento, se houver, comprovante de residência e um documento de compra e venda do imóvel de quem possuir. O calendário de atendimento é esse aí. Começou agora na terça-feira, lá no bairro de Santa Cecília, ruas Mato Grosso e Boa Vista. No domingo, as equipes voltam para essa comunidade, dia 15, domingo, de 1h30 da tarde às 5h, 3h30 às 17 horas. No Caleme, o atendimento dias 11, 12, 13 e 14, das 9 da manhã às 5 da tarde. Na Portelinha, lá no bairro da Fonte Santa, também ocorrerá o atendimento no domingo, dia 15, das 9 até meio-dia. Então, muita atenção, você que ainda não participou, né? Foi feita uma primeira etapa, essa é a segunda fase da regularização fundiária municipal. Vamos agora à agenda dos candidatos com Vinícius Barros. Municipais, os candidatos de Teresópolis estão na rua em busca de votos na cidade e no interior. O Diário segue divulgando a agenda que os candidatos estão fazendo para buscar os votos que definem o próximo prefeito da nossa cidade. Pela manhã de terça-feira, o Alex Castelar participou de reuniões internas e gravações de propaganda eleitoral. À tarde, realizou uma caminhada no bairro do Espanhol. Durante a noite, Alex participou de mais uma reunião com seus apoiadores. Nesta quarta-feira, o candidato do PL divulgou uma caminhada com o vereador Paulinho Nogueira, vereador que busca a reeleição. O candidato Bexan realizou uma caminhada na Calçada da Fama. Para esta quarta-feira, o candidato não divulgou sua agenda. O candidato Júlio Rocha informou que não realizou nenhuma atividade nesta terça-feira e não divulgou a sua agenda para esta quarta.
o candidato Leonardo Vasconcelos realizou mais uma caminhada, desta vez nos bairros de Paineiras e na Barra do Imbuí, onde conversou com moradores e falou sobre os seus projetos da sua candidatura. O candidato a prefeito Mário Tricano, com seu vice Rico Portilho, realizou mais uma caminhada no bairro do Quarta-Vento. Para esta quarta-feira, o candidato não divulgou a sua agenda. Vinícius Barros, da redação do Diário, para Diário TV. E nossa reportagem deu uma atualizada nas imagens da Feirinha do Alto, né? A primeira fase das obras será entregue agora em agosto, né? E se percebe claramente que há duas feirinhas, né? São 3 anos de obra aí, né? Muitas mudanças feitas, parte estrutural deu problema. E agora, comprometido aí no mês passado pelo governador Cláudio Castro, em visita ao município, em agosto será entregue a metade da feirinha, né? A primeira fase das obras. E a gente vê, olha só, como é que ficou um lado, né? Ainda no esquema antigo de trabalho, e o lado novo, muito moderno. Falta saber, né, se as barracas também serão novas, né? São 600 expositores. A gente sabe que há muito tempo aquelas barracas improvisadas na Feirinha do Alto, e a estrutura, por exemplo, aí, imitando aí a antiga estação do trem da Estrada de Ferro Teresópolis, muito legal, muito interessante, né? Combina com o nosso município esse tipo de estrutura, mas seria interessante também, né? Seria muito proveitoso fazer a alteração das barracas, né? Começar uma nova feirinha, já que o espaço finalmente vai ser inaugurado. Quem sabe aí, né? Os feirantes vão receber novas tendas. Vamos aguardar. Essa é a previsão, agosto, primeira fase, e só para o ano que vem, não tem data ainda, a segunda etapa, ou seja, a conclusão total da reforma da Feirinha do Alto. 3 anos aí aguardando essa entrega no principal atrativo turístico do bairro do Alto. Na semana passada, mostramos aqui no boletim informativo um flagrante de uma onça parda, um macho, avistado no Parque Estadual dos Três Picos, né? E dias depois, o mesmo projeto, que é o projeto Aventura Animal, do Juran Santos, fez um novo flagrante. E olha só que espetáculo, porque isso foi feito durante o dia e com esse cenário maravilhoso lá atrás dos Três Picos de fundo. Esse animalzinho está na área do Parque Estadual dos Três Picos, no Pico do Caledônia, e saiu aí na câmera do Juran Santos. Esse é um gato do mato pequeno, nome científico, Leopardus gutulus. É um felino raríssimo que ocorre na Mata Atlântica e foi gravado. Olha que beleza, né? Parece uma oncinha, né? Tem gente que acha que é uma mini onça, mas não, gente, ele não vai passar muito disso, não. Esse é um gato do mato pequeno, é um felino encontrado aí na porção centro-sul da América do Sul, do Uruguai e no sul do Brasil, se estendendo para outras regiões, e a gente vê logicamente para cá, né? Não tem no sul, vem subindo um pouquinho para o sudeste também, e aqui na região a gente poder avistar esse animal é interessante demais. Esse flagrante foi lá no Caledônia, em Friburgo, mas lembrando que esse parque, o Parque Estadual dos Três Picos, ele abrange Teresópolis, Petrópolis, Guapimirim e Silva Jardim. E são áreas conectadas, mesmo que por vezes se atravesse a zona urbana, estrada, cidade, esses animais têm uma área de atuação muito grande. Ou seja, esse bonitão aí estava lá na semana passada no Pico da Caledônia, mas ele pode vir aí atravessando montanha, procurando aí alimento, companhia, e de repente pintar no Vale dos Frades, que está logo ali atrás daquelas montanhas. E se você avistar, tiver a sorte de avistar um animal como esse aí, só faça foto, vídeo, não chegue nem perto, porque é crime maltratar animais da fauna silvestre. Mais uma informação do governo do estado: foi lançado agora na segunda-feira um projeto chamado Limpa Margens, que é um desdobramento do Limpa Rios. Mas, diferente da primeira fase, que consiste em desassorear os cursos d'água, o Limpa Margens tem como objetivo promover a recuperação das margens do rio, dos rios, e evitar que elas sejam ocupadas. Em alguns casos, a previsão é a construção de equipamentos para atender as populações. Eu não tenho dúvida que esse projeto será extremamente disruptivo. Então, um projeto que alegra muito meu coração de estar tirando do papel esses 50 municípios nessa primeira fase. Eu já determinei que tem uma segunda fase, contemplando os municípios que não foram contemplados, e a nossa intenção é poder atender todos os municípios com o mesmo carinho, com o mesmo respeito, com a mesma noção de que nós somos um Rio de Janeiro só. Então, parabenizar as equipes do INEA e da SES, dizer para os prefeitos que estão hoje aqui, que continuamos juntos, nosso tempo vai passar,
mas a história que a gente escreveu vai ficar para sempre. Então, queria agradecer a parceria de cada uma das senhoras, de cada um dos senhores. Esperamos que realmente saia do papel, né? Só lembrando aqui de Teresópolis, o Rio Antônio José, o córrego Antônio José, que nasce lá em Campo Grande, vem atravessando o bairro da Posse e deságua ali na cascata do Imbuí. Na época da tragédia de 2011, 12 de janeiro de 2011, não 11, aliás, havia uma previsão do governo do estado, era outro governador, logicamente, mas havia previsão de construir pracinha, brinquedo, na margem do rio para que não voltasse a ser ocupada essa área de escape do curso d'água, né? Mas foi mais um projeto que não saiu do papel, tal parque fluvial, assim como a barragem de contenção de cheias em Campo Grande. Esse aí, vamos ver, esperamos que realmente seja aplicado. Agora, uma última informação, né? Trago sempre aqui esse tipo de notícia para alertar você que é relacionado a golpe, a estelionato. Agora estão aplicando golpes até com o nome do programa Bolsa Família. Nas últimas semanas, beneficiários do Bolsa Família têm relatado que receberam mensagens do governo federal por SMS alegando o fim do Bolsa Família ou a suposta redução do valor do benefício. Junto, os criminosos enviam links pedindo informações. Mas atenção, tanto as mensagens ou os links são falsos e só servem para furtar dados que serão usados para aplicar golpes. O MDS alerta que mensagens são enviadas diretamente ao usuário, por meio da conta, do extrato do Bolsa Família ou através da rede SUAS. A orientação em casos de golpes é procurar a Caixa Econômica Federal e registrar um boletim de ocorrência. O objetivo do governo federal é garantir a proteção dos beneficiários e assegurar que o programa Bolsa Família seja administrado com segurança e transparência. E é sempre bom lembrar, na hora de se informar, busque fontes confiáveis. Esse foi mais um boletim informativo, direto da redação do Jornal Diário e Diário TV. Qualquer novidade antes de um próximo, você vê rapidamente na barrinha de notícias aqui da casa, nas redes sociais, Facebook e Instagram. Detalhadamente lá no site, que é o netdiario.com.br. Quem está no YouTube, clique no sininho, se inscreva no canal e fique sempre bem informado. Até breve!